salve galerinha do canal, criptomoedas, o futuro em suas mãos, rapaziada. Olha só quem quer uma mineradora de Ethereum. Há mais de 7 anos em negócio de investimentos online, com confiança e excelente reputação. Rapaziada, esse site, essa plataforma, uma mineração em nuvem, um norte-coreano me passou. Eu não vi ainda, tá? Nenhum brasileiro, tá? Com essa mineradora. Se vocês verem, comenta aí aqui embaixo na descrição aí e no comentário do vídeo aí, porque eu não vi ainda, tá? Olha só, bônus de indicação ilimitado, promove o ET Profit Miner e ganhe comissão e indicação limitada de cada link de indicação, galera. Tá? Junte-se ao programa de afiliado. Nosso programa de afiliado é uma ótima maneira de aumentar seus ganhos. É mais fácil se juntar a nós. O ecossistema Blockchain obtém uma mineração com um grande lucro e o miner é calculado com o ecossistema do Blockchain. Segurança SSL, nosso sistema é seguro e protegido usando proteção DDoS e SSL. Suporte amigável 24/48, por aí todo dia está online, tá? A qualquer momento você pode mandar suporte. Obtém pagamentos rápidos, obtém seu pagamento instantaneamente, galera, tá? Se você quiser investir, aqui tá os planos para você poder investir, tá, galera? Cara, tá muito bom, velho. Vou mostrar aqui o propósito aqui, tá ligado? De afiliados, cara. O programa de afiliados deles são muito top, velho, tá? Muito top. Aqui tá todas as perguntas. Eu quero mostrar um negócio aqui pra vocês, ó. Eles têm endereço, rapaziada. Olha, eles têm endereço, cara. Entendeu? Telefone, tudo, se vocês quiserem entrar em contato. Cara, ela tá top. Tá top mesmo. Top mesmo, tá? Então, cara, fica ligado, tá? Vai estar na descrição do vídeo aí, tá? Essa mineradora. Muito fácil logar nela, tá? Ih, a Binance parou aqui. Fechar o aplicativo. Muito fácil. É só colocar o endereço de Ethereum, tá? Eu recomendo a Binance, né? Ou Trust Wallet, ou qual de preferência você gostar, Stax, LaToken, tá, rapaziada? Aqui é por dentro da mineradora, tá? Ela te dá um bônus de 1200 GHS para você poder minerar Ethereum, somente Ethereum, tá? Aqui tá os planos, se vocês quiserem ativar os planos, papapá. E o mínimo de withdraw, primeiro eu vou mostrar aqui pra vocês, galera. Cara, o programa de afiliado, mano, tá top, top. Tá? Se você conseguir aqui, ó, vou aqui, afiliado programa. Aqui, em afiliado programa, vai estar o link também de divulgação. Olha só, velho. Se você conseguir 100 referência, você consegue aqui, ó, tirar esse bônus de 1 Ethereum.15, velho. Cara, isso é muita grana, velho. Não sei se eles vão pagar. Então, tipo, eu tô testando essa plataforma, entendeu? Futuramente aí vou estar tendo um mínimo de saque, daí eu vou trazer pra vocês aqui no canal. Mas vamos testar ela, galera. Convido vocês a testar ela, tá? Aqui fica o link de referência de vocês, tá? No caso aqui é o meu. O meu balanço é esse ali. O mínimo é 005 para tirar, ainda não tem um mutante para tirar ainda, tá? Quer ver, ó, o withdraw aqui, ó. Ó, o mínimo aqui é 0.005, então eu não tenho ainda, né? Então bora minerar, né? Bora minerar, tá? Galera, muito top, velho. Olha só, eles têm suporte. Cara, tá muito top, mano. Eu não vi um brasileiro colocar isso aqui ainda, velho. Se você achar, e tem jogo, você pode jogar. Se quiser multiplicar, pode jogar, cara. Mano, muito top. Simplesmente é isso. Bora ver se ela paga, né? Ah,
propósito aqui, o projeto dela é bom, né, cara? Ela tá há 7 anos no mercado, velho. Então, né? Vai saber. Mas é isso aí, galera. Eu queria deixar isso aqui pra vocês, tá? Se você está gostando do canal, se inscreve aí no canal, né? Então é isso aí, galera. Tamo junto, Deus abençoe a todos e bora minerar aí. Deixa o like, comenta se quiserem, tá? E tamo junto.